Buenas amigos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Augusto Camargo. Hoje tô aqui com a gaita branca universal da professora Cristiane Irênio, aqui de Bagé, minha terra, no qual eu pude participar com ela junto da orquestra de acordeon do IMBA. O IMBA, você sabe, né? Eu já falei algumas vezes aqui, é o Instituto Municipal de Belas Artes, o conservatório musical aqui da cidade de Bagé, onde tinha esse movimento, esse grupo que trazia, né, desde a década de 50. Mas esse grupo sempre trouxe clássicos da música gaúcha, da música brasileira, latino, pra cima do palco com vários gaiteiros, né, tocando o seu instrumento. E a professora Cristiane Irênio foi a que deu seguimento ao trabalho do professor Antônio, da professora Neiva, aqui do Conservatório de Música de Bagé, e eu pude participar nesta última aparição da Orquestra de Acordeon, no qual recebemos uma homenagem aqui da cidade, e ficamos muito felizes por poder trazer a gaita para cima do palco, cantando esses hinos, tocando esses hinos, né, do nosso estado, tá bem? E se tu gostou do vídeo de hoje, não te esquece de te inscrever no canal, deixar a sua curtida, né, e ativar o sininho ali do lado para receber todas as notificações de vídeos novos aqui no canal Augusto Camargo no YouTube, tá certo? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo!